Nós já estamos aqui diretamente do Recanto das Águas, churrascaria Recanto das Águas, do meu amigo Luciano, aqui no açude do Bichopá, em Limoeiro do Norte. Hoje, dia 18 de julho de 2021, e você pode aí apreciar essa paisagem, esse solzão, hoje esse solzaço, aqui no Recanto das Águas, em Limoeiro do Norte. E hoje, nós temos o privilégio de receber nosso grande amigo Nilão, o Moral da Seresta, fazendo hoje aqui uma festa. E a gente vê aqui, Luciano, tem alguns carros, mas as mesas distanciadas, as pessoas com álcool em gel, cumprindo aí todas as normas da saúde, Luciano? Com certeza, né? O distanciamento tem o álcool gel, a norma da saúde, né? O que a Secretaria de Saúde exige, vocês estão cumprindo, né, Luciano? Com certeza, né? Tem que fazer o que está pedindo, né? E aí, Luciano, depois de muito tempo parado, o prejuízo foi grande, não foi maior, porque graças a Deus não tivemos nenhum ente querido da família morto aí pela essa Covid-19. Causou muito prejuízo ao país, muito prejuízo a vocês, pequenos e micros empresários da região. Mas hoje, graças a Deus, Luciano, vocês estão começando a ter fôlego, começando a respirar um pouco mais tranquilo, mais sossegado. É, com certeza, né? A gente teve esse tempo parado, mas a gente com fé em Deus, né? Graças a Deus, ninguém da família a gente teve essa doença, mas a gente respeitou, né? O que foi o decreto, né? Aí estamos voltando aos poucos, mas se Deus quiser vai dar certo. Tá ok. Luciano, ele aqui é o proprietário da churrascaria Recanto das Águas. Ele toma de conta desse paraíso aqui, ele e a família dele. O acesso aqui é pela estrada que vem para o Bichopá. Chegando no cemitério, não tem errado. Pegou à esquerda, tem as placazinhas sinalizando. Então vem para cá, Luciano, que ainda dá tempo de curtir Nilão. Com certeza, com certeza. Até às 6 horas, Nilão vai botar quente aí. Até às 6? Até às 6. Olha aí, gente, quem tiver em casa aí, vem para cá curtir Nilão, o Moral da Seresta, aqui na churrascaria do Recanto das Águas. Obrigado, viu, Luciano? Obrigado você, Mazinho. Forte abraço, vem pra cá, gente, vem curtir Recanto das Águas, churrascaria na beira do açude, aqui no berço do açude do Bichopá em Limoeiro do Norte. Recanto das Águas do meu amigo Luciano, ele já deu uma palavrinha ali com a gente. A gente veio aqui, tem bastante gente, tá? Mas as pessoas ali tomando precauções, as pessoas tomando cuidado, tá certo, gente? Nós vamos deixar aqui o nosso abraço. Hoje, domingo, dia 18 de julho de 2021. Vem pra cá. Ainda dá tempo você curtir Nilão. Vem curtir Nilão, o Moral da Seresta aqui em Limoeiro do Norte. Churrascaria Recanto das Águas. Açude do Bichopá, região Jaguaribana do estado do Ceará.